Porto, já está aqui a ajudar a pôr o placar. E agora pedia ao Ricardo Ferreira. O Ricardo Ferreira, ele já vai ser apresentado, mas pronto, é o presidente da Assembleia Geral, Dr. Ricardo Ferreira, como ele é conhecido por Ricardo Puff. Tem um cognome Puff. O Ricardo, ao longo da vida dele, tem estudado a Puff, se calhar com ninguém. Ele é historiador, licenciado em História, se não estou enganado, não. Licenciado em História, é do Sporting de Portugal e também é do Sporting de Benfica, enfim. É quem lhe paga o salário, não tem dizer nada. Mas, e o Ricardo tem feito um trabalho espetacular, quem conhece o blog dele, e essa parte tem que se dizer que é o teu blog, onde ele tem muita coisa da CUF, que ele tem vindo, e fora o que ele tem guardado, não é? Mas eu sei, que ele tem vindo a buscar ao longo destes anos todos, por aqueles arquivos que ele lá encontra. E o Ricardo tem aqui um pequeno, ele vai estar uns minutos só a falar com eles, por poucos, nós não lhe demos muito tempo, para ele falar sobre, penso eu, que a memória de férias da CUF e a memória da Associação. É isso, não é? Então, convosco com o Ricardo Puff, é assim que ele quer ser chamado. Cujos objetivos são os seguintes:
promover e desenvolver as atividades de caráter recreativo, desportivo e cultural, participar na formação social e cívica da comunidade, transmitir os valores essenciais do Cónio, preservar as memórias de quem frequentou a Cónio de Férias da Constituição. Bom, e agora, passa uma parte que é muito engraçada, que é as notícias da inauguração da Cónio de Férias, que eu tenho descoberto nas minhas pesquisas da Biblioteca Nacional. Esta é a retirada do Direito da Manhã, de 11 de agosto de 1950. Era o Jornal do Regime, e podemos ver uma fotografia do próprio Dom Manuel Coelho com as outras entidades no dia da inauguração. Ali depois temos o Diário de Notícias, e deste lado o Centro, onde se pode ver também uma fotografia da Quartaria Frita, desse Dom Manuel Coelho, representante do Estado, porque era para vir o General Carmona, e o General Carmona não teve presente, mas fez-se representar por uma individualidade. E todas as notícias falam sobre os 300 colónios que nesse dia começaram as férias. O Diário Popular, que era um jornal que saía à tarde, era um vespertino, o Jornal do Barreiro, ali com a fotografia do Jorge Mel, aquela já uma notícia mais pequena. Vai seguir o Jornal de Sintra, que também tem uma pequena notícia sobre o acontecimento. E até agora foram aquelas os jornais que eu descobri com mais informações. Agora vamos para a parte de revistas. Estas revistas não falam sobre a Cónio de Férias da inauguração, aliás, mas falam sobre os vários aspectos da Cónio de Férias. Esta é a revista Mundo. É uma revista bastante ilustrada, esta é de 1959 e fala da cultura do dia, como é que era o dia a dia na memória de férias. Podemos ver ali o Sr. Veríssimo e o Prólogo do Hospital e todas as outras atividades. Este é o Século Ilustrado, para mim ainda é melhor, porque tem múltiplas espécies da memória de férias. Podemos ver aqui a diretora da altura, que era a Maria Reynolds de Sousa. Mais abaixo podemos ver um rapaz a construir os carrinhos de corridas que faziam, aquilo que se passava também nas várias coisas que se faziam nos tempos livres, o desporto. E esta é uma revista muito curiosa. Esta é uma revista que se chama 1961, sobre o Portugal de hoje. E eu apanhei estas fotografias onde se pode ver o Jorge Mel, sem fato, a mostrar à pessoa em causa, ao jornalista, como é que era o dormitório. Para disso temos outra vez a diretora e embaixo temos uma panorâmica da Cónio de Férias. Depois disto vamos a fotos dos tempos. Estas fotos que eu agora vou passar, tive a curiosidade de as apanhar numa alfarrabista. Essa pessoa vendeu um bloco por completo, são fotografias muito provavelmente dos anos 50 ou 60, da Cónio de Férias todas a preto e branco, como não poderia deixar de ser, mas que são muito engraçadas. Temos ali os alpendres, a entrada dos dormitórios, o portão, o edifício da direção e a parte traseira do próprio. Depois temos o campo de jogos, também a parte dos balneários, dos e do refeitório. Aqui as arcadas junto à biblioteca, se não me engano. Depois os refeitórios. Parece-me que aquele alpendre seria da capela, mas não tenho certeza. Esta é a parte traseira ainda sem vegetação. A parte de trás da refeitória. Havia também outras instalações, obviamente, as caldeiras, os rumos. Depois temos a
capela a fechar, um rapazinho a passar lá e depois temos a capela aberta, os bruxos, obviamente, os lavatórios para a refeição, os quartos, realmente um curso alinhado, é delicioso. É? Depois temos as casas mais de uma curiosidade, estes quadros que eram fixados, mas este tem a particularidade de interesse, não sei se conseguem ver a fotografia de baixo, tem tudo em miniaturas, portanto, tudo o que conseguiam fazer neste dia em miniaturas, com os colegas e outros, com os bonequinhos, é realmente uma coisa fascinante. Muito giro. E quem desenhou isto tinha talento artístico, de facto. Pronto.